A Avenida Anchieta, em São José, é famosa pelos bares e vida noturna, mas ultimamente tem chamado a atenção por outro motivo. O local tem sido o cenário dos chamados fluxos, uma espécie de festa funk. Moradores do bairro têm reclamado dos incômodos causados pelos encontros, como, por exemplo, música alta e o consumo de bebidas. A situação levou o vereador Sérgio Camargo a apresentar um requerimento pedindo maior policiamento na avenida. Dirigido à Polícia Militar do Estado de São Paulo, pedindo policiamento preventivo ali na Avenida Anchieta, onde a população, todos os moradores, têm nos procurado para reclamar ali dos frequentes fluxos que estão acontecendo ali nas noites de sexta, sábado. Então, pedir que o policiamento preventivo possa atuar nessa área aí para que a gente possa diminuir o transtorno aos moradores daquela região. O documento prevê que o policiamento seja reforçado nos fins de semana, quando normalmente as festas ocorrem. Segundo denúncias, o fluxo também é um local de consumo de drogas. Há cerca de um ano, essas festas foram alvo de discussão dos vereadores quando um jovem morreu e outros três foram baleados em um fluxo na zona leste de São José.